joga pela direita, Leandrinho. Aí o Montijo vai ali no fundo, pé direito, mete o cruzamento pra área. Jogada pela direita do Montijo, cruzamento perfeito, a bola passou pelo primeiro atacante, que é o William José, não passou pelo segundo, Neilton, o torcedor do Santos vibra, Neilton marca por todos os ângulos para você curtir o primeiro gol do Santos, gol de Neilton. O Ademar falava da base do Santos, gol de menino revelado no CT do Santos Futebol Clube. Neilton, passe para a direita, a condição é boa, quem chega é Leandrinho, Leandrinho com o pé direito, mete cruzamento para a área, vem o toque de cabeça, gol do Santos, William José, 10 minutos desse primeiro tempo, jogada pela direita, cruzamento de Leandrinho, por todos os ângulos para você curtir, cruzamento perfeito de Leandrinho, William José subiu no quinto andar, gol de camisa 9, gol de centroavante, gol de William José, Santos na Vila 2, Portuguesa 0. E um gol de um time que está jogando em velocidade pelos lados e que está tirando proveito da fragilidade da defesa da Portuguesa. Passe por dentro, boa bola, chega o time do Santos. Montijo, o argentino, pode arriscar de pé direito. Bola para fora. O Montijo vai me ajudar para eu apresentar as opções de banco do Claudinei Oliveira. E ali o chute por outro ângulo do Montijo. Galhardo com o pé direito, bola viajando. Quatro. Diz que o último toque foi jogador da Lusa na disputa com o Durval. Arbitragem autoriza para cobrança. Correa vem com o pé direito do Correa, vem de Zico. Último toque do Valdomiro. A assistente não pegava a posição de impedimento. A bola vai embora. Você vê de novo ali o último toque do Valdomiro. Canhete, olha a categoria do argentino. Mete a finta, faz a bola chegar na direita. Pode pintar o gol da Lusa. Bola para dentro, Canhete trabalha com o Matheus. Matheus girou de pé esquerdo, tem desvio. Não tem desvio não, a bola vai embora, perde o lance. Matheus chega bem, o time da Portuguesa com 25 minutos, você vê de novo. Passe por dentro, bola do Canhete de calcanhar, Matheus girou, fazendo a função de um pivô, né? Arriscou de pé esquerdo, a bola vai embora. Souza vai indo. Tocar a bola por dentro, a tentativa do Correia, uma bomba, explodiu na trave. Trave esquerda do Aranha, um foguete do Correia. Souza. Souza trabalha com Canhete. Canhete faz o giro, bola volta para Souza. Souza tenta de pé, canhoto, uma bomba no Souza, a bola vai embora. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Bola do Correa explodindo na trave. William José. Montijo faz o passe para o Neilton. Neilton, goleiro, chega para a defesa de o Lauro. Neilton mete correria, faz o passe para dentro. A assistente número 2 é a Tatiane. Pegou ali a posição de impedimento. Pra mim errou de novo, viu, Edmir? Tatiane tá um pouquinho afoito na marcação. Você vê que no momento do passe ele tá atrás. Ele dá aquela passada só quando a bola já saiu. Quer dizer, quando a bola já saiu que ele dá a passada. Eu entendi que tava pelo menos na mesma linha. Na minha visão, é o segundo erro da Tatiane. Arbitragem autoriza pra cobrança, Souza. Souza com o pé direito do Souza. A bola vai embora. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Giva segura, faz ali a finta. Toca a bola para o William José, que achou o espaço, pé direito. Lauro faz defesa. Grande defesa do Lauro.
vai fazer o seu segundo jogo como titular da Portuguesa. Chute do William José Lauro, bem colocado. Vamos ver de novo. Ali, ó. Essa bola por baixo é difícil, né? Lamentação do William José. Correia espera a passagem. Quem passa é Luiz Ricardo. Pé direito, mete cruzamento. Gol da Portuguesa! Bruno Moraes, número 18, aos 42 minutos de segundo tempo. Cruzamento do Luiz Ricardo, que categoria do Bruno Moraes. Girou de pé direito, Aranha foi na bola, não pegou, você vê de novo. Por todos os ângulos, o gol do Bruno Moraes. Santos 3, diminui a Portuguesa. Gol de centroavante, hein? É, a Portuguesa precisa de um jogador dentro da área. Quem fala desde o início da partida, precisa de um jogador dentro da área, um centroavante, um cara que fica ali. Vem de novo a posse de bola do Moisés. Faz a bola chegar na área. Olha a chance do Souza, pé canhoto. Aranha faz defesa. Mais uma para a comanda do Aranha. Vem de novo a posse de bola do Moisés. Faz a bola chegar na área. Olha a chance do Souza, pé canhoto. Aranha faz defesa. Mais uma para a comanda do Aranha.